Luan Henrique Tomás, de 26 anos, não quis confirmar se estava na venda de drogas. A polícia apreendeu 20 pedras de crack e um papelote de cocaína. Você estava consumindo ou estava traficando? Você não quer comentar nada? Não, não tem nada mas acabou preso e, junto com ele, foi apreendido o menor de 15 anos. Os dois estavam na rua Carmen Miranda, no residencial Liberdade. A droga segue o mesmo esquema de outras ocorrências que a gente tem acompanhado aqui no Balanço Geral. Muitas vezes, quando a polícia chega, esses entorpecentes estão guardados aí em um esconderijo foi esse caso aqui. É, geralmente, o pessoal que pratica esse crime, ao verem a, as guarnições policiais, eles dispensam, jogam próximo deles. Né? Geralmente, as, os policiais não conseguem localizar com o autor. Né? Como foi o caso, eles, ao, ao vez avistarem a viatura, dispensaram o, o material nas proximidades. É, os dois têm passagem por tráfico de droga já né? nos, nos meios policiais. Né? E mais uma vez, os dois envolvidos novamente.